Salvaram muitas vidas. Eles vão embora. É o governador Flor. Enquanto isso, devem ser tratados como qualquer funcionário da Lian Darmont. Quem falar besteira pra eles vai se ver comigo, entenderam? Não tô muito interessado em puxar o saco do NSC. É uma IA. Qual é o problema? Ele parece quebrado. Rampancy, parece o último estágio. Deve estar sacrificando a resolução por ciclos de lógica. Eu acolhi vocês no meu lar. Não sejam mal educados falando sobre a minha saúde. Claro, governador. Desculpe. Estamos procurando outra esquadra Esparta. Por que tem tantos Spartans aqui? Por que agora? Não vi outros agentes do NSC por aqui, mas vocês ajudaram o meu povo. Podem dar uma olhada mais rápido. Governadores vão desligando. Por onde começamos? Em lugares assim, as melhores informações vêm das pessoas. Prestem atenção nas conversas. Tinha alguém com você no posto? Só eu. Ouvi dizer que atacaram aqui e subi no Mongoose. Assim que saí, a nave passou voando na direção oposta, bem baixo. Pra onde ia? Na direção da estação. E tava indo rápido. Você viu uma nave? Alguma marca? Dane-se o NSC. Se os seus amigos não disseram onde estacionaram, não é problema meu. Sincronizem as áreas de pouso melhor da próxima vez. Viram? Parece uma nave do UNSC. Então, atacaram o Apogee e uma nave do UNSC foi vista indo pra lá. Achei um terminal de rede. Quero saber mais sobre a estação Apogee. Artemis pode encontrar um terminal adequado. Vamos ver. Acessando o terminal. Eu dei permissão para bisbilhotarem? Seu pessoal viu uma nave da UNSC perto da estação Apogee. UNSC na Apogee? Por que vocês estão por todo o meu planeta? Com sua permissão, queremos perguntar pessoalmente a eles. Tem um Pelican de carga no local de pouso da estação Meridian. Vocês chegam rápido em Apogee. Obrigado, governador. É, claro.